Gente, ó, hoje eu vou passar aqui um passo a passo para vocês de um cabelo encamado bem rapidinho. Eu já fiz a base, como já isso nem foi muito aí, e agora eu vou fazer, olha a cor do cabelo dela, ó. Vocês estão vendo aqui o tamanho. Eu já fiz uma base e agora eu vou começar nas camadas. Vai ser tão rápido, o cabelo dela vai ficar bastante cheio de camada. Sempre eu divido de orelha a orelha. Aí eu venho aqui, como eu já passei a minha base, qualquer dia eu faço outra base ensinando pra vocês. Pego aqui, ó, minha mecha. Vou cortar mais ou menos de onde que eu quero as camadas. Eu queria dar aqui, então eu venho aqui e faço isso aqui, ó. O cabelo dela é ondulado e ela quer que quando não tiver escovado, fique bastante ondulado. Bastante assim, com um volume bem bonito na camada, que vai dar pra perceber. Ó, deu aqui. Levei aqui pro meu meio. Se fosse para me desfiar, eu vinha com a ponta da tesourinha desfiando. Como eu vou fazer encamada, eu não vou precisar desfiar. Venho aqui de novo. Sempre trazendo para o meu meio e deixando ele bem reto. Penteando muito bem, tirando o que é para me tirar, ó. Olha aqui do jeito que ele tá ficando. Agora eu vou começar esse outro lado também, ó. Corto do mesmo jeito, pego aonde está a minha mecha guia, venho pra cá, faço isso aqui, sempre levando para o meu meio, tirando só o que é o necessário. Olha como já ficou. Aí eu venho pra cá. Pego a mecha. O que vai cair não tem problema. Aí venho e passou, tirei. Venho aqui, levo pra cá. O que vai passando, ó, eu vou tirando. Agora eu venho para esse ladinho, faço do mesmo jeito,
que cair, pode deixar cair. Tirei esse aqui, ó. Veio pra cá a segunda. Vocês viram que eu tô fazendo o cabelo dela de 3 camadas só. Levei, levei. O que passou? Retirei. Agora veio aqui. Agora eu venho aqui, junto este cabelo todinho. E levo aqui pro meio e vejo só para não dar essa limpeza aqui. Olha ele molhado, como foi que ele ficou. Só que detalhezinho, ela pediu uma franjinha. Agora eu vou fazer aqui a franjinha pra ela. E lindo que vai ficar esse corte, porque o cabelo dela tá com essas mechas coloridas e aí vai ficar top. Quer ela toda reta ou como é que tu quer? Pode, mas vou dar um chunk nela, viu? Ó, vou cortar o cabelo dela, como é ondulado, eu não, ela pediu bem aqui. Eu não posso cortar ela bem aqui, porque senão ela vai subir demais. Vou deixar ela bem aqui, porque depois, quando ela estiver em casa, ela sabe usar. Olha como ficou. Agora eu trago outro detalhe aqui pra minha frente. Divido aqui bem no meio, ó. Aí eu puxo só essa ponta aqui. E venho fazendo isso. Pra dar aquele espetáculo aqui, ó. Viu? Hoje trabalha, hoje trabalha? Mais tarde, viu? Aí venho pra esse lado também, do mesmo jeito, eu faço isso também. Olha como já tá dando uma mudada no rosto dela. Eu pego a minha tesoura e venho só fazendo isso, ó. Fazendo só essa limpeza aqui, ó. Aí olha o jeito como é que fica. Ficou linda. Olha aí como ficou maravilhosa. Viu? Aí eu venho aqui e vou fazendo aqui meus acabamentos assim. Eu vou me tirar o que vai passando. Olha o que, é que vocês estão vendo aqui. Só isso aqui, ó. Aí eu faço essa limpeza nele todinho. O outro lado do mesmo jeito. Vocês virem aí, meu povo, como é muito fácil de fazer as camadas. Fiz 3 camadas e o cabelo dela ficou maravilhoso. Agora eu vou escovar este cabelo e vou mostrar pra vocês ele todo escovado, viu? Já eu volto. Foi o resultado todo escovado. Olha a franjinha dela, do jeito que eu fiz aquela, ó. Vocês estão vendo? E olha aquele modelo que eu fiz aqui na frente com aquela desfiadazinha, ó. Aí deu esse resultado perfeito, maravilhoso. Olha agora as camadas desse cabelo, olha.
como ficou lindo. Isso aqui era o que ela queria, ó, na ponta do cabelo dela, ó. Como ficou perfeito. Bastante assim enrolado com os cachinhos, ó. E a maravilha tá aqui, viu, gente? Viu? Se vocês tiverem gostado, é só vocês curtir, mandar aí um comentário, viu? E aí qualquer coisa é só pedir mais, que eu faço mais vídeo pra vocês, olha. Ela ficou mais linda ainda, viu? Perfeito!